Vamos, Detetive Labrador! O Toupeirinha desapareceu! Querido, essas frutas fazem bem para os seus olhos. Uma, duas, três... Ai. Está usando seu tablet de novo? Você já nem enxerga direito. Chega de tablet, tá bem? Vamos logo. Hã? Querido? Pra onde ele foi? Toupeirinha? Toupeirinha! Ai, meus óculos! Ai, estão quebrados! Mamãe! Ele é o meu papai! Onde está sua mãe, garoto? O quê? Mamãe, cadê você? É a mamãe! Eu vou atrás dela! Mamãe, espere! Toupeirinha! Toupeirinha! Senhora Toupeiro, o que aconteceu? Detetive Labrador! Meu filho desapareceu! O que vou fazer? O Toupeirinha? Eu vi ele pegar o ônibus agora mesmo! Não é possível! Vamos procurá-lo! É a mamãe! Esta é a última parada, Porto da Floresta. Cadê ela? Mamãe! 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 Sorvete! Mamãe, pode comprar um sorvete pra mim, por favor? Mas do que você está falando? Isso aqui é um banheiro. O quê? Um banheiro? Você não é mamãe! Eu tô com dor de barriga! Ai, que fedor! Mamãe, cadê você? Eu preciso ir no banheiro! Toupeirinha! Ele não está aqui! Aqui também não! Policial, você está bem? Senhor Guaxinim, viu o Toupeirinha por aí? O Toupeirinha? Eu vi ele indo para o porto. Essa não! Ele pode estar em perigo! Vamos! Mamãe! Onde você tá? Mamãe! Mamãe! As portas estão fechando. Ar-condicionado ligado. Tá frio. Toupeirinha! Vamos nos separar aqui. Toupeirinha! Toupeirinha! Cadê você, Toupeirinha? Socorro, alguém me ajude. Por ali. Olha lá. É a mochila do Toupeirinha. Tube, vamos logo. Tá muito frio. Essa não! O navio está partindo! Depressa! É isso! Dube! Ei, temos que nos apressar! Me arremessa! Tá legal! Toupeirinha!
Toby? Não, eu sou o detetive labrador. Dicas de segurança do detetive labrador. Crianças, seus olhos são muito importantes. Nunca usem aparelhos eletrônicos por muito tempo. E não leiam ou escrevam com pouca luz. Também, não esfreguem os olhos com as mãos sujas. Isso pode ferir seus olhos. Atenção, vocês irão cuidar bem dos seus olhos praticando essas dicas todos os dias. A escada rolante faminta. Que cheiro bom! Sinto muito! Foi sem querer! Está tudo bem? A senhora está com muita pressa, senhora Skill? Detetive Labrador, meus filhos sumiram! Por favor, me ajude a encontrá-los! Pode deixar! Com licença, você viu dois esquilinhos por aqui? Eles são dessa altura. Sim, eu acabei de ver eles no aquário. Obrigada. Dobby, vamos! Vamos nos dividir. Esquilinhos! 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 Encontrei! Pessoa errada! Para essa não! Minhas pinturas! Ainda bem que não aconteceu nada. Essa pintura... O que achou? Legal, não é? Nossa! São dois monstros lutando debaixo de uma cachoeira? Não! São dois esquilinhos brincando na escada rolante. Exatamente! Você tem olhos pra arte. Eles ainda devem estar lá. Vamos! São eles! Ai, eu também quero tentar! Meu sapato tá preso! Cuidado! Queridinha! Muito obrigada, detetive Labrador! Crianças, brincar na escada rolante é muito perigoso e vocês podem se machucar. Eu sinto muito mesmo. Eu nunca mais vou fazer isso. Dicas de segurança do detetive Labrador.
Crianças, só andem na escada rolante acompanhado de seus pais. E nunca fiquem brincando nos degraus enquanto estiverem usando. Em caso de emergência, pressionem o botão de parada de emergência. E a escada rolante vai parar na hora. Por favor, lembre-se disso. O fantasma da meia-noite. Hã? Ah! Ah! Mamãe, socorro! Ah! Hã? O que foi? Eu vi um fantasma! Não tenha medo, querido. Mamãe está aqui. Hã? Onde está sua irmã? Oh, o fantasma deve ter levado ela! O fantasma! Alô, detetive... Detetive Labradora, minha filha sumiu! Me ajude a encontrá-la! Fantasma levou ela! Um fantasma? Não se preocupe, estamos a caminho! Detetive Labrador, minha filha dormia nesse quarto e de repente ela desapareceu. O fantasma deve ter levado ela. Ei, garoto, não existe nada disso de fantasma. Mas eu vi o fantasma. Era branco com os olhos brilhantes e verdes. Foi assustador. Detetive Labrador, por favor, salve minha filha. Não se preocupe. Não existe nenhum caso que eu não possa resolver. Vamos primeiro fazer uma busca no quarto. É uma foto da macaquinha. Há apenas pegadas infantis no batente da janela. E não há sinais de arrombamento. Acho que ela não foi raptada. Então não existe fantasma. É café. Café? Fantasma! Corra! Fantasma tá vindo! Ei! Quem é você? Parado! São só vagalumes. Ali está ele! Parado aí! Você vai ver só quando eu te pegar! Ai, Rabbit! Um fantasma! Fantasma! Um fantasma! Um fantasma! Um fantasma! Um fantasma! Detetive Labrador, o fantasma deixou cair isso. Um laço de fita e uma tiara luminosa. Já sei o que é. Parado, ninguém corre de mim. Por que você está ajudando o fantasma? Não é um fantasma. Hã? É a macaquinha. Hã?
Então é na macaquinha! Crianças deveriam estar dormindo de noite. Por que está assustando as pessoas assim? Desculpa, eu não conseguia pegar no sono. Então eu saí para brincar. Macaquinha, por um acaso você bebeu isso? Bebi. Eu estava com muita sede, então peguei na geladeira e bebi. Café é para adultos. Crianças não conseguem dormir se beberem. Ah, entendi. Ah, eu vou tomar cuidado no que beber daqui pra frente. Dicas de segurança do Detetive Labrador. Crianças, café é uma bebida apenas para adultos. Porque se crianças beberem café, não conseguem pegar no sono de noite. E isso não é bom para a saúde delas. E também, chá e todas as bebidas que contêm álcool não são recomendadas para crianças. Por favor, elas não devem bebê-las. Sempre lembrem-se disso. O Coalinha sumiu. Patinho? Coelhinho? Coalinha? Coalinha? Onde é que está o Coalinha? Mas que calor! Dobby, se você se acalmar, vai melhorar. Alô, Detetive Labrador, em que posso ajudar? Detetive Labrador, é a senhorita ovelha da pré-escola. O estudante Coalinha sumiu. Por favor, ajude. Não se preocupe, estamos a caminho. Tá muito quente. Senhorita ovelha, quando percebeu o sumiço do Coalinha? Descobri quando fui contar as crianças saindo do ônibus da escola. O que eu faço? Entendo. Crianças, vocês viram o Coalinha entrar no ônibus da escola? Sim, eu vi sim. Coalinha sempre dorme no ônibus. Então ele ainda pode estar no ônibus. Onde está o ônibus agora? Geralmente no estacionamento da escola, depois das crianças saírem. Acha que ele está lá? Vamos procurar por ele. Não se preocupe, não há caso que eu não possa resolver. Aqui é o estacionamento da escola. O motorista, senhor Yaki, deve estar perto. Encontrei! Senhor Yaki! Senhor Yaki! Eu sinto muito. Foi sem querer, policial. Você pegou a pessoa errada. Eu sou o Búfalo. O cabelo do Senhor Yaki é mais longo que o meu. Às vezes eu me pergunto se ele vê para onde está indo. Bom, sabe onde está o Senhor Yaki agora? Não, não sei. O ônibus dele não está aqui. O expediente dos motoristas. Esse é o símbolo do Salão da Tesoura Dourada. O Senhor Yaki provavelmente está cortando o cabelo. Vamos lá! Que calor! Ah!
Coalinha! Está preso dentro do ônibus! Essa não! Ele desmaiou! Precisamos salvá-lo agora mesmo! Essa não! Estamos presos! Precisamos correr! Vamos! Coalinha! Ligue agora para a ambulância. Dicas de segurança do Detetive Labrador. Motoristas e pais não devem deixar de forma alguma crianças sozinhas no carro, especialmente no verão. A temperatura dentro do carro pode subir muito e a vida das crianças podem estar em perigo. E também, as crianças precisam se lembrar de sair do ônibus na parada certa. Se você ficar preso em um carro, tente ir ao banco do motorista para destravar as portas. Ou toque a buzina para chamar a atenção das pessoas. Por favor, lembre-se dessas dicas. A tampa de bueiro perigosa! Três criancinhas! Pulando e se divertindo! Olá, olá, olá! Onde você está? Eu! Coelhinha, coelhinha, onde está você? Alô, Detetive Labrador falando. Detetive Labrador, a Coelhinha sumiu! Não achamos ela em lugar nenhum! Por favor, ajuda a gente! Não se preocupem, crianças. Estamos a caminho. Detetive Labrador, estávamos brincando com a Coelhinha e ela desapareceu de repente! Não se preocupem. Vamos encontrar a coelhinha. Certo. Não há um caso que eu não possa resolver. As pegadas estão apenas nas tampas de bueiros. Crianças, do que vocês estavam brincando? Pulando nas tampas de bueiro! É muito divertido! Parem! Pular nas tampas de bueiro pode ser muito perigoso! Cuidado! Tube! Que fedor! Olha só isso! É a vestida da coelhinha! Não se aproximem do bueiro! Vou descer pra ajudar o policial Doberman a encontrar a coelhinha! Que fedor aqui embaixo! Este lado está fechado! Coelhinha deve ter ido para este lado! Vamos! Alguém me ajude, por favor! O túnel se divide aqui. Pra qual lado nós vamos? Deixa eu ouvir. O quê? Ah!
ali! Não! Fique longe de mim! Coelhinha! Sai daqui, sai daqui! Show, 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 show! Detetive Labrador! Não se preocupe, coelhinha. Vamos tirar você daqui. Essa não! A água do esgoto está vindo pra cá! Vamos correr! Ah, está vindo muito rápido! Dobby, use aquelas tábuas! Pule agora! Crianças, lembrem-se, nunca mais pulem tampas de bueiro. Vocês podem se machucar e é muito perigoso. Foi tão assustador lá embaixo. Nunca mais vamos fazer isso. Dicas de segurança do Detetive Labrador. Crianças, não pisem nas tampas de bueiro na rua e mantenham distância delas ao caminhar, porque vocês podem cair e se machucar se pisarem uma tampa quebrada ou com defeito. E também, o labirinto do esgoto, gases tóxicos, água suja, baratas e ratos que ficam no esgoto irão dificultar ainda mais a saída de vocês. Os trotes. Ah, olha, é um OVNI! Meu sorvete! Urso marrom fugitivo? Ligue imediatamente para a polícia se ouvir? Alô? Detetive Labrador, em que posso ajudar? Detetive Labrador, eu vi o urso marrom fugitivo! O quê? Onde ele está agora? Escondido na rua rosa número 10! Proteja-se e fique em segurança! Estamos a caminho! Está empoeirado aqui. E não há nenhuma pegada. Parece que este lugar não é ocupado há muito tempo. Isso quer dizer que... Detetive Labrador! O urso marrom está vindo atrás de mim! Estou escondido na criação de abelhas! Achei você! Não é o urso marrom, é o senhor urso preto! Algum problema, policial? Eu só tô aqui pra comprar um pouco de mel. É tão divertido! Vou ligar pra polícia de novo e mentir sobre o urso marrom! O urso marrom!
Agora analisando os dois trotes, certamente Raposinha fez isso apenas para se divertir. O quê? Raposinha, trotes! Mentiroso, está mentindo de novo! Por favor, me ajude, isso não é mentira! Por acaso você não sabe que passar trote para a polícia é contra a lei? Não, acho que Raposinha não está mentindo. Ouço o barulho dos pneus e o som do motor. Ele pode estar preso em um carro de verdade. É o Urso Marrom! Tatará! Sou o Urso Marrom! Todos têm medo de mim! Siga-o! Urso Marrom, pare o carro! Pare o carro agora! Hã? Polícia! Que irritantes! Deixe-me mostrar o que posso fazer! Essa não! Estou muito perto! Eu preciso correr! Pare em nome da lei! Você não pode fugir da gente! Eu estava com tanto medo! Está tudo bem, você está seguro agora. Mas lembre-se, não deve passar trotes na polícia para se divertir, tudo bem? Eu sinto muito. Dicas de segurança do Detetive Labrador. Passar trote para a polícia é contra a lei. Leva a polícia para lugares errados. E não podemos ajudar quem precisa. Crianças, só liguem para a polícia se vocês estiverem mesmo em perigo. Nunca passem trote para a polícia para se divertir, tudo bem?